eu tomando café de manhã. Eu tomando café de manhã. Aqui comigo tudo bem e eu espero que com vocês estejam bem também. Essa fala é da minha amiga Eliana. Mas e aí, gente, tudo bem com vocês? Espero que sim. Gente, hoje estou mostrando para vocês o fim das coloração das minhas plantas aqui de inverno. Pois é, tudo que é bom dura pouco. Na verdade, esse vídeo foi gravado ainda no final de setembro. Aliás, no início de setembro. Meados, né? E hoje nós já estamos, né, no finalzinho de setembro, já quase outubro. E depois desse vídeo eu fui pra casa da minha tia e já passei pra vocês tudo e ficou pra trás, mas olha aqui como estavam, não é os gatos não, tá? Como tava exuberante a coloração das minhas suculentas. Então, tô mostrando pra vocês porque depois nós vamos ver a diferença, tá? Elas já estão na laje, como vocês sabem. Aqui nessa data ainda não tinha chovido nem um dia, tava tudo, né, com clima seco. E agora já estão bem diferentes, tá? Então, passando hoje num detalhe total para mostrar para vocês o antes e depois. Eu acho que não vai mudar tanta coisa assim não. Mas vamos ver, apreciar, né? Olha como tá linda. Né? Não é o gato, não. Olha como tá linda o meu Black Prince. Essa minha Crassula Captela Campfire está uma verdadeira fogueira, né? Não há quem possa negar. Eu sei que eu vou sentir falta desse colorido, tá? E eu vou sentir. Ai, meu Deus. Né? Tá muito linda, gente. Essa atrás ali é uma Crispo. Viu? Eu comprei essa planta no supermercado, acreditem. Olha como tá linda as florzinhas. Olha como estão vermelhas as orelhas de elefante. E essa daqui eu tinha acabado de captar. Olha que coloração. Muito bonita. Estou encantada. É uma pena. Olha, essa daqui tá machucando a folha. Espetando. É a patatória. Tudo aqui, ó, a gente vai ver se modificou para mais ou para menos, tá? Vamos ver como é, qual é a diferença da coloração de inverno com a coloração de primavera, né? Verão, primavera, verão. Porque a gente falou outono, inverno, depois a gente... Tá cheirando aí, fi? Que você tá selando, fi? A gente tem mania de falar outono, inverno, já se relacionando ao inverno. Olha como tão lindas. Essa é um mix, tá? É um mix de croma e melaco. É. Mas estão todas lindas, minhas meninas. Esse daqui tá um colorido tão bonito. Olha. Gente, mas é muito lindo, né? Não parecem balinhas? E essa daqui também tá linda. Pois é. Então, a gente vai vendo aqui, passando aqui no geral, mostrando pra vocês tudo. As folhas caem quando a gente encosta. Elas ainda não estão totalmente adaptadas ao sol, então cai ainda folha. Olha essa daqui. Essa é a Cupid. Gente, olha que coisa mais linda. Tem uma mudinha dela lá embaixo. E olha essa daqui, que é a Albert Byners, que não gosta de mim. Acho que não gosta de ninguém, né?
meu Deus, pois é. E assim vai, né? Só plantas corriqueiras, esse cacto era doido, coelho, monstro. Plantas corriqueiras, essa daí veio da Nádia, no Mirinai. Que linda. Tava numa cor, né, linda. E olha a minha orelha de track, tá ali, em cima. Olha que fofo. E esse daqui, gente, eu não vou lembrar o nome, não. Bom, esse que eu subi agora, esse daqui eu podei agora. Esses daqui são as cromas que estão nessa lata. Olha que coisa mais linda. Outro mix, tá? Coisa mais linda. Pois é. Aqui tem melacos também. Eu vou ter que separá-las mais tarde. Tá com a placa. Acho que tá apagada, né, filho? Que adianta a placa, mamãe, se você não lê? Gerânio. Esse eu trouxe da Dinha, da minha tia. E olha que lindo. Ó. Gente, não, impressionante. Aqui deu até florzinha, meu abacaxi. Aqui em cima com sol. Equador. Olha como tá grande, tá linda, né? Tá até vermelha as bordas. Nossa, tá um encanto. Aí esse arranjo também ficava lá embaixo, subir. É um mix também, tem tudo, tem ranaicada aí no meio. E esse daqui, esse, olha aqui, meu coelhinho. Esse é maravilhoso. Tô mostrando o desenho que eu fiz, tá? É o vaso de Laurence. Ai, ai. Tá lindo, né, meu vaso de Laurence? Tô encantada. Toda hora eu venho cá olhar ele. E os desenhos também. Olha, eu desenhei um desenho pra cada esquina. Pena que não dá pra mostrar pra vocês toda hora, né? Porque não tem jeito. Porque ele é de ficar pendurado, né? Assim, e aqui não tem como pendurar, então, não, de trás, olha que coisa mais linda, as minhas letícias. Nunca tive letícias lindas desse jeito. Olha, um dia eu vou ter uma calha também, igual a João Batista. Dark Vader, tá lindo. Gente, que coisa mais linda! Nossa, eu tô encantada. Toda hora eu pego, vem cá igual boba. Eu não subo toda hora porque não dou conta, mas olha essa vasilha aqui, ó. Tem até um desenho. Tá espetacular. Gente, olha, nada como o sol, né, nas plantas da gente, porque aqui tem um mix, tem tudo. Tudo. É, nem dava pra ver o desenho, né? Tirei só pra vocês darem uma olhada aqui, ela tem um desenho. Ó, esse daqui. Tem uma folhinha caída aqui. Tá brotando. Vamos caçar um lugar pra enfiar ela aqui debaixo. Essa é minha Orion. Minha Echeveria Orion. Olha aqui como é que ficou bonito esse arranjo. Tô querendo desmanchar, mas tô com dó. Tá muito linda, né? E tá pegando a coloração agora, né? Que é o Sedum Bronze. E esse aqui de trás. A Leantes Parvifolium. É, veio da Nádia. Esse daqui, ele ficava feio lá embaixo, mas olha aqui em cima a diferença. Todos os dois estão muito diferentes. Daqui um dia tá totalmente irreconhecível. Até esse daqui, que eu plantei, né, embaixo, aqui nesses canos que eu montei. Olha esse desenho que eu tinha feito. Olha, são só senécios, tá? Crassíssimos. É o verde cristata, que eu esqueci o nome agora. Os verdes, né? Eu esqueço o nome dos dois. Eu tenho que pôr plaquinha. O negócio é que as plaquinhas são feitas com. Eu não comprei plaquinha, tá? Não me batam. Olha que lindo, só pálida. E do lado de cá, a cereja do bolo. Olha, gente, que coisa mais linda. Mendonze. Olha que arranjo mais fofo. Mendonze e Green Spur. Uma combinação e tanta. Será que ela vai continuar? Ou será que vai modificar? Né? Não sabemos. Aguardem cenas dos próximos capítulos. Então, vamos ver quem mais aqui.
Olha, a coloração aqui tá. Olha, tem a floração linda. Eu tô igual boba com floração de suculenta. Tem gente que já enjoou, não quer nem ver mais. E eu tô aqui ainda amando, mas eu tenho que amar, é minha. E essa daqui, olha, ainda nem tava plantada. Agora já, nos próximos vídeos, já estão plantadas. Gente, então é o seguinte: tô mostrando pra vocês terem uma ideia de como era e como há de ser. O meu jardim, as minhas plantas, aqui na laje, já passou outono e inverno, elas pegaram o restinho, né? Então, da agora pra frente é verão, primavera e verão. Olha esse, tô mostrando bem desfocado, peraí. Esse mix. Que coisa mais linda. Tá fofo, né? Eu plantei, replantei ele há pouco tempo, tô apaixonada com esse negócio de mix. Eu vou fazer vários mix para poder eu ter várias plantas em pouco espaço. É, eu gostei da ideia, eu acho que fica legal. É ruim que temos que fazer manutenção, né? Como tudo na vida, plantas têm esse problema. Olha que linda, essa é a Debbie. Eu não dou muita sorte com a Debbie. Vamos ver agora com as chuvas o que que vai ser de mim, né? Olha que coloração, chiclete dessas. Dessas aqui, gibifloras. Gente, tô encantada. É uma pena que eu não tenho plástico para manter. Aqui em cima não tem como pôr plástico para manter essa coloração dessas plantas, que elas estão numa forma, numa coloração. Nossa, numa saúde. Não tem uma cochonilha. Olha ali esse outro arranjinho. Eu não dou conta de pegar todos porque é complicado. Porque é difícil fiar a mão, difícil levantar. É muito complicado aqui pra mim mostrar. Só assim, superficialmente. Por favor, não briguem comigo. Vou tentar pegar essa xícara aqui. Ó. Então. É, essa daqui lá embaixo vocês já viram. Quando ela tava lá embaixo, quando começou. É a Apolidones normal, que todo mundo conhece, com a floração desde o início. Eu deixei até o fim. Daqui uns dias ainda que eu vou cortar essas hastes, ou não, vou deixar ver o que que vai. Olha o tanto de bebês. O que que vai dar, né? Então, deixa eu namorar bastante. Depois que eu enjoar, né? Olha que outro arranjinho lindo. Depois que eu enjoar, né? Aí a gente corta a haste. Olha essa daqui. Olha essa, que coisa. É a Currou. Tá maravilhosa. Né? E assim vai, gente. Eu não tenho palavras, né, Thanos? Nós estamos estupefados com tanta beleza. Né? Muita coisa linda. Minhas pálidas. Olha a minha colher de cobre. E. É, então. Como eu disse pra vocês, tem muitas plantas escondidinhas ali debaixo. Será que quando começar a chover elas vão continuar assim, gente? Olha meu porquinho com essa crássula índica. Ela fica num tom marrom. Fica tão linda que ela fica marrom. E ali tem uma que eu vou mostrar para vocês, que eu vou pegar. Pera aí, deixa eu ver se eu consigo dar um jeito aqui. Pera aí. Deixa eu ver se eu consigo tirar alguma aqui para mostrar. Olha como essa Angel está maravilhosa. Gente, que saúde! Que coisa linda! Lá embaixo ela não ficava nessa coloração, não ficava linda assim, né? No último vídeo eu ainda falei, né, sobre potinho de azulim. Ela está plantada no potinho de azulim. Se combinou, não sei, só sei que realçou bem a cor. Tá linda, não tá, gente? Ai, meu Deus, eu tô apaixonada. Tô encantada, estupefada, muito encantada, apaixonada com a saúde dessas plantas. Pra quem já Oi, tem o Thanos. costume, né, deve estar tá me achando uma boba. Mas pra mim que, né, as plantas ficavam lá embaixo, né, só tinha um quarto de sol por dia, ou da tarde ou da manhã, elas aqui estão felizes igual pinto no lixo. E eu mais ainda de poder dividir com vocês minha alegria. É, como, né, o Milorde? O Milorde tá aqui debaixo porque ele não tá aguentando calor. Escondido. Ele é peludo. Ai, meu Deus. Então, como tudo que é bom, né, Thanos? Dura pouco.
Vamos ver até onde vai ficar essa felicidade. Ai, meu Deus, é isso, gente. Um beijo no coração de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, pessoal. No próximo a gente volta comparando, tá?